Porra, esse tipo de conteúdo, cara, certo. Que é um conteúdo que é meio atípico no meu canal também, entendeu? Eu nunca vi. Então, tipo, pô, eu acho legal que você tá fazendo uma inovação aqui, né, cara? De, enfim, queria deixar bem claro, antes dos mimizentos, né, cara? Porque eu fiz vídeo aqui já no canil, que os cães ficaram apáticos, né? Por quê? Porque, enfim, não ficaram todos... Não souberam conduzir também, ou ficar tentando uma coisa, forçando. Então, o que aconteceu, né? Vieram os caras, não, porque esse cachorro não demonstrou o que tinha que demonstrar. Bem, agora que eles demonstraram, provavelmente terão outras pessoas que vão também reclamar, né? Deles terem demonstrado. Então a gente nunca vai conseguir agradar todos. E eu gostaria só de enfatizar que essa brincadeira que acabamos de fazer aqui não diz nada a respeito nem da outra vez que eles não demonstraram agressividade e nem dessa vez que foi demonstrado. Por quê? Porque, na verdade, galera, vai testar o cão é aqui, ó, tá? É num ambiente que não é o dele. Exato. É um ambiente que ele vai estar ali só ele, o figurante e o condutor. Aqui que é a área de treinamento que realmente o cachorro vai mostrar a sua sinolidade na íntegra, não é mesmo? Até porque não quer dizer que um cachorro que fica extremamente bravo, né? Atrás de uma tela. Da tela que ele vai exercer, né? Vai morder, né? Exercer na sua função, com né? Com certeza. A mesma coisa também, um cara que digita uma coisa atrás do celular ou no tete a tete ali. Né? Também serve da mesma forma. Eu acho que é a mesma tela. Porque atrás da câmera eu posso falar o que verdade, quiser sem consequência, verdade, né? Verdade. Assim também como serve esse exemplo com os cães, atrás verdade, da tela. Então, o Eduardo colocou muito bem colocado aí, não quer dizer nada, nem uma vez, nem outra. E aqui sim. Campo aberto. Aqui que é o quente. Aí sim. Aí é bacana. Fala, rapaziada. Dragon. Rapaziada, é o seguinte. Primeiro vídeo no Dragons de trip, rapaziada. Trip, é vlog. Então aqui, na onde? Dá uma olhada aí, rapaziada. Ó. Cane Corso Clube Canyon, tá? Homenagem dos criadores de Cane Corso do Nordeste. Eduardo L. Luiz de Oliveira. Rapaziada, estamos aqui para conhecer. Manda um salve. Salve, rapaziada. Me chamo Eduardo, sou do Cane Clube Canyon. E hoje estou recebendo essa figura aqui para a gente fazer um bate-papo aí e mostrar o nosso dia a dia para vocês. Rapaziada, esse videozão aqui vai ser da hora. É o primeiro vlog que a gente vai fazer aqui no canal. Que honra, né? Então vai ser tipo um bate-papo descontraído. A gente vai mostrar um pouco de tudo, né? E também, né, da estrutura, né, e da história que tem aqui o Eduardo do Canyon Clube Canyon de Curitiba. Rapaziada, se liga, não vai entrar aqui nessa salinha ainda. Fica à vontade. Ó, outra homenagem aqui. E é da hora, rapaziada. Parece que é madeira, mas não, ó. Isso é uma pedra, foi talhado direto na pedra mesmo. E não tem tinta, tá, cara? Essa cor marrom aqui já direto. É da pedra mesmo, ó. Pode ver que ela tem todo isso aqui. Isso aqui foi uma homenagem que eu recebi lá em Recife. Em Recife, um abraço pra Recife. Você que tá vendo esse vídeo de Recife. Teve um evento lá que ia ter uma exposição de Cane Corso. E eu fui convidado pra ser o palestrante.
e também o Criador Destaque. Foi a primeira edição que eu recebi essa homenagem aí, né? Rapaziada, aqui tem muita coisa da hora. Eu vou mostrar um pouco pra vocês de tudo. Primeiramente, você entra nessa salinha aqui, ó. Já se depara aqui, ó. Essa bandeira aqui, rapaziada. Então aqui, ó. Aqui não é brincadeira, rapaziada. Aqui é coisa séria. Dá uma olhada aqui, ó. Então são anos e anos e anos de dedicação da vida aqui do Eduardo, né? Que trabalha com Presa Canário, né, e com o Cane Corso. Então aqui é muita medalha, rapaziada. Foi falar de cada uma, não cabe no vídeo. Mas se liga, essa daqui, ó. Dá uma olhada. Ela é feita, rapaziada, de cerâmica, ó. Resumidamente pra galera, quantos países você já visitou? Porque título, rapaziada, ó, você acha que tem só isso aqui? Se liga, é muito troféu, irmão. É muita história. Aqui tá anos e anos e anos e anos e anos, né, da trajetória do Kenny Club Canyon. Aqui de Curitiba diretamente. Mais ou menos, Eduardo, vamos falar. Qual foi seu primeiro cachorro? De tudo. Primeiro cachorro com 8 anos foi um Fox Paulistinha. Fox Paulistinha, o nome dele aposto que você lembra. Cara, acho que era Bob. Era Bob. É, eu tive um Duque, que era um vira-latinha. Uma vez eu perdi ele, fiquei apavorado. Falei, não quero, como é que eu vou achar? Não vai ter outro Duque. Cada cachorro na nossa vida tem um sentido, tem uma história, tem um porquê. Quantos países, mais ou menos, você já visitou competindo? Sempre foi Cane Corso, sempre foi Presa Canário. Você iniciou a criação de alguma outra raça? Como que foi isso? Então, a minha história, na verdade, é interessante. Eu nunca falei isso, cara. Na verdade, você me perguntou já de cara o meu primeiro cão, né? Que foi lá quando eu tinha 8 anos e eu passei por um hiato, né? Por um tempo sem cães e sempre tive aquilo dentro de mim. Assim, enquanto você vai falando, eu vou filmando. Vai lá. E eu, pô, passei por esse tempo sem ter cães e sempre fui meio frustrado, digamos assim, porque eu morava em apartamento e nunca pude ter os cães. Mas quando a primeira oportunidade, que eu já era casado, já tinha minha família, e eu pude ter, eu iniciei com o Cane Corso, meu Cane Corso chamado Paolo. Paolo? É isso aí. A gente vai chegar nesse Paolo, o primeiro Cane Corso aqui do Eduardo. Que foi o que mudou minha vida, na verdade. Sua vida, porque aí, que bacana. A minha formação toda foi de TI, eu trabalhei sempre, sou formado em ciência da computação, e depois do Paolo a minha vida fez assim. Legal, né, cara? É muito, porque hoje, vendo toda a estrutura que a gente vai filmar ali fora pra vocês, hoje vendo, tipo, é fácil, cara, falar, nossa, mas ninguém imagina. Não, porque é verdade. Só de você ser de 99, já começando na criação profissional, e tá hoje atualmente em pleno funcionamento, ápice e crescimento, isso já determina tudo. Porque na criação, eu sempre falo pro pessoal do Dragons, só fica quem ama, só os cascudos, rapaziada. Mano, tem revista aqui da época do Cruzeiro. Mano, tem muito, muito prêmio. Prazer enorme estar aqui. Muito da hora. Muito bem recebido, rapaziada. Em casa total, fala aí. O cara me deu uma camiseta verde, eu não gosto. Falei, não, que eu também falei. O cara, eu ganho camiseta, falei, não, verde, não sei o quê. Já ganhei outra, inclusive tô vestindo nesse momento. Filma aí pra galera. Ó, isso aí, ó. Rapaziada, camiseta da hora que eu ganhei aqui do Eduardo. Mas é porque eu reclamei da verde, senão tinha ficado com a verde. Não, mas pegou uma mais bonita ainda, ó. Essa aqui dá pra ir no casamento. Aí, rapaziada, se liga. Cadê aquela de cruzeiro, Du? Vai filmando aí que eu quero mostrar. Ó o Faustão aqui, rapaziada, ó. Essa revista tem uma história, né, cara? Porque o Fausto Silva, ele sempre foi fechado a entrevistas. Então, a Rolling Stone ofereceu uma entrevista pra ele e a moeda de troca foi que ele ia dar entrevista somente se ele aparecesse na capa com o Cane Corso dele, que foi o César. Esse cão é o Cane Corso mais condecorado do mundo. Ele foi tricampeão mundial e criação brasileira. Então, mesmo não nascendo aqui no Cane Clube, eu me sinto honrado, né, de ter um cão aqui do nosso país que fez história mundialmente. Bacana, né? Curiosidade. Dragos também é cultura. Também, lógico, pô. Rapaziada, viu algumas? Cadê aquelas? Tá ali. Essa daqui? É. Rapaziada, se liga. Ó, edição. Isso aqui é Cães e Cia. Cães e Cia. Nem, Cães e Companhia ainda. Cães ó. E Companhia. Cães e Companhia. Eu mesmo comecei minha trajetória vendo Cães e Cia. Tudo que eu via, como eu não podia ter um pitbull na época, né? Tudo que eu via que tinha pitbull, eu comprava, lia, mamãe não deixava. Isso com 7, 8 anos, já, tipo, tinha pitbull na cancinha, eu comprava. Mas isso aqui é muito interessante. Ó.
Edição, rapaziada, número 1, 35 Cruzeiro, cara. Então, velho... E tem um fila na capa, olha aqui, como ó, que era o fila. Ó, né? O fila, rapaziada. Hoje, ó, orelha curta. Orelha curta, já bem rústico, né? É verdade. Que da hora. Rapaziada, aqui tem muita história. Muito, muito bacana mesmo poder estar aqui nesse arsenal. Aqui só revista gringa, tudo América, revista gringa. Portugal, Europa. Que isso aqui serve de inspiração para qualquer um. Com certeza, né? Com certeza. É, não necessariamente a competição em si e tal, mas isso que está aqui hoje faz parte da história, né? Da história. Uhum, né? Uhum. E todo mundo que tem uma história a longo prazo assim, tem que respeitar, com rapaziada. Certeza, com certeza. Então é uma honra estar aqui. Olha aqui, ó, pra você ter uma ideia. Esses cães aqui, ó, também tem uma historinha. São os primeiros presa canários a pisar no Brasil. Esse aqui é o Ringo, esse aqui é a fêmea Jazz, e desculpe, esse é o Murdo, essa é a Jazz, e esse é o Ringo, essa é a Jazz, esse é o Ringo. Então foram os primeiros presa canários a pisar aqui no Brasil, velho. Muito da hora, rapaziada. Você é louco. Aqui é um mundo de dog, né? Uhum. Que a gente fica, tipo, fascinado mesmo. Cada... Com certeza. Imagina, olha isso daqui. Isso aqui, rapaziada, é muito louco, rapaziada. Isso é um troféu, Eduardo? Conta pra gente. Esse é um troféu. Eu fui... Caraca, velho. Eu fui presenteado na Gran Canária por um criador de presa canário. E ele me presenteou com esse troféu e esse prato aqui, né? Que são bem originários lá. Do trabalho artesanal ali, típico da região mesmo, né? Esse aqui eu também falo em toda a entrevista, é importante porque é um prêmio bem importante da minha vida, que essa flâmula que eu ganhei na Itália e também esse certificado que eu ganhei no evento chamado Cane Corso Day, que foi lá em Bolonha, na Itália, e que eu fui homenageado, né? No meio do evento, eu era o criador mais longínquo e o pessoal meio que parou a exposição para me chamar pra tá me... Samuel, o que que é longínquo? Presenteando. Desculpa, rapaziada, você era o único... Eu era o criador de mais longe, mais né? Longe, que né? Era o único da América. O resto ali era da Espanha, era da República Tcheca, era da Rússia, Barcelona, Espanha, enfim. Eram países próximos à Itália, Polônia, Portugal. E eu era o único... Tupiniquim. Quantos títulos, você não tem base, mas eu lembro quantos títulos você já ganhou. Não tenho. Não tem como contar mais. Você me perguntou ali, né, porque, mano? Tipo, olha o tanto. Não, é, não... Você até me perguntou ali, né, cara? Quantos países, exato. Né, eu conheço? Eu conheço alguns países, eu vou ser bem sincero pra você, graças aos cães, mas eu vou dizer mais a verdade. Os meus cães conhecem muito mais países que eu. Né? Viajaram que muito mais, né, aí. Rapaziada. Já enviei cães aí pra Oslo, Noruega, Coreia do Sul, Austrália, Europa inteira, América do Sul, enfim. Tem bastante... Bastante. CCK espalhado pelo mundo aí. Muito 10, rapaziada. Vamos conhecer um pouco da estrutura? Vamos lá. A gente vai trocando uma ideia, rapaziada, ó. Demorou. Aqui, ó. Foi trocando uma ideia, a gente chegou aqui, ó. A criançada tá aqui, brincando, Valentex... Tem muito conteúdo bacana. Esse, igual eu falei pra você aí do Dragos, a rapaziada que vai ver esse vídeo. Esse é a primeira tripe, o primeiro vlog. E é isso, ó. Vamos aqui no Canyon Club Canyon. Dá uma olhada no tamanho, rapaziada. A estrutura. É muito louco. Tudo ali dentro é pensado. Tudo ali dentro é meticulosamente, né? Tem ciência, né, mano? Ciência, exato. Ó, só pra você ter uma ideia. Aqui nessa parte aqui, ó. Uma vez eu recebi a visita de um amigo, ele falou assim, pô, cara, você não foi tão inteligente, né? Você poderia ter feito dois barracões num único ambiente, mas tem que ver se eu realmente gostaria de ter feito isso. Entendi. Então, se você vê os barracões, eles são todos na diagonal, né? Sim. Então, por que na diagonal? Porque o sol nasce no leste, morre no oeste. Então, eu fiz na diagonal para que na parte da manhã, um lado pegasse o sol matutino, no meio-dia, os dois lados, né, pegasse, absorvesse o sol, e no final de tarde, só o lado da direita. Então, pô, todo mundo fica ensolarado o dia inteiro, exatamente, né? E sol, o que que é? É saúde, vida, né, mano, cara? Vitamina D, dog sem sol, só na sombra, não. Rapaziada, aqui é tudo muito legal, muito diferente. O Eduardo vai abrir esse portão aqui, a gente vai dar uma passeada aqui na área externa, né? Estamos entrando aqui, o pessoal tá cortando a grama lá embaixo, ó. E é isso, rapaziada. Se liga. O panorâmico pra vocês aqui, ó. Muito da hora. Manda um salve. Isso aí é louco. É, rapaziada, ó. Camisetona, blusona monstra.
E é isso, mano. Dá uma olhada aqui no sistema de baias. Guarda, esse sistema de baias foi um pouco de cada viagem sua. Você falou, não, vou construir assim porque eu acho que é assim? Não. Na verdade, cara, como eu crio cães com potencial agressivo, eles têm um potencial agressivo, né, um pouco acima da média. Então eu sempre tive problemas em ter funcionários aqui, né, cara? Porque a galera, meu, eles vêm e falam, pô, eu não vou tratar de um bicho louco disso aí, né? Então o que que eu fiz? Eu me baseei em alguns canis, algumas viagens que eu fiz pela Europa, peguei um pouquinho de um ali, um pouquinho do outro aqui, América também, e também no conceito, na minha cabeça eu falava assim, pô, mas no zoológico, como que eles criam, como que eles fazem para ter uma manutenção ali, né, um manejo com felinos? E foi isso que eu acabei aplicando aqui. Então esse conceito aqui, não tem, o cachorro, por mais agressivo que ele seja, ele pode ser manejado ali por qualquer pessoa, entendeu? Então isso aí me facilitou bastante a vida. Então, enfim, são baias, eu chamo de acomodação. Acomodação, exatamente, então, até porque ali dentro, rapaziada, é climatizado, tem som ambiente, tem inúmeras coisas. Então aqui, ó, não tem problema com o tratador, né? Ah, eu tenho um cachorro que quis me morder. Né? Então, o sistema aqui é muito da hora. Inclusive, cara, eu tenho um projeto, ainda não está totalmente executado, mas eu tenho um projeto que já está parcialmente feito, que é a alimentação, a parte da alimentação sendo executada pelo celular, entendeu? Todo automatizado. Caraca, irmão. Então, isso aí é um próximo passo aí. Eu tive que parar um pouquinho para, enfim, a estrutura, como é muito grande, acaba dando uma manutenção gigantesca, né? Sim, cara? Imagino. Então, quando você acaba, por exemplo, agora aqui, a gente tá pintando tudo de novo o barracão, né? Sim. Então a gente tá fazendo. Quando você acaba, é evidente que os bichos, né, são rústicos, são brutos. Sim. Ali e tal. Acaba danificando uma coisa ou outra. Então é uma manutenção eterna. Mas esse meu projeto aí dos alimentadores automáticos aí é. Isso é bom. Bom pra caramba. E eu vou estar falando sobre isso lá no meu canal. Cane Club Canyon, que eu também tenho um canal no YouTube. Enfim, se você estiver interessado em saber um pouquinho mais em detalhe, cola no meu canal, Cane Club Canyon. Samuca vai marcar aí e cola lá, que daí a gente continua esse papo, né? Mas vamos que vamos. Rapaziada, estrutura assim, acredito que no Brasil, eu posso estar falando merda, mas acredito que no Brasil não tem esse tipo de estrutura não, rapaziada. É muito bem pensado, muito bem elaborado. O espaço aqui é enorme, né? E o diferencial é isso, ó. Ah, o tratador tem medo de dog. Então, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. O que foi, nenê? Linda. Ô, sua linda. Aqui, rapaziada, é o espaço do solário, né? Correto, ó. Solário dos dog. E lá dentro é o espaço onde eles dormem, onde eles se alimentam, né? E cada portinha dessa tem um fechador. É que você pode fechar, isolar o cachorro aqui para fazer a limpeza do lado de dentro e depois vice-versa. Colocar a ração para dentro, fazer a limpeza do lado de fora. Mano, é outra estrutura, velho. É outra realidade. É muito louco aqui. Tem muito cachorro. Quantos dogs você tá hoje, Eduardo? Mais ou menos? Mais ou menos. Mais ou menos, né? 70, mais ou menos. Porque a gente nunca realmente sabe, né? Eu tô com 22, 24, 26. A gente sempre tem... Não grava exatamente. A quantidade total, exato. E os adultos, aí dá mais, né? 70, mais ou menos. Muito louco, rapaziada. Eu já tive mais. Eu já cheguei a ter 84 cães. Mas daí. É, cara, dog, hein? Meu, você acaba não tendo vida, cara. Eu trouxe meio complicado. Não que eu tenha vida com esse número que eu tenho hoje, tá? Claro, tem uma pessoa que te ajuda aqui. Sim. Né? Mas acho que essa quantidade, cara, de cães é. Mas é assim, é dedicação full, entendeu? Sim. É full time, cara. Eu vivo pros cães aqui, é o dia inteiro, me dedicando, pensando em coisas novas, para sempre focado no bem-estar canino, né? No wellness canine. Então, Exato. Esse é o nosso objetivo principal, é estar trazendo o que tem de melhor de estrutura e de manejo para que eles sejam uns cães saudáveis, não só, né, de estrutura ou de... Mentalmente parte, saudáveis. Da parte física, né? Mas também pensando na parte cognitiva, né? Sempre mostrando algumas coisas para o cachorro estar aprendendo e evoluindo mentalmente também. E mais um detalhe, Samuel. Eles estão aqui hoje porque a gente está fazendo essa entrevista para ficar mais, assim, um pouco mais organizado, tá? Sim. Mas aqui é o dia inteiro os cães fazendo rodízio, tá? Rodízio. A gente vai chegar lá embaixo, eu tenho outras áreas aí que a gente faz, a parte da recreação,
Então essa galerinha aqui tem uns corredores ali que a gente solta e fica o dia inteiro fazendo um rodízio para que eles também façam exercícios, né? Sim, então, trabalha as articulações e tem, né? E na parte das acomodações, eles só ficam dois horários do dia, né? Que é na parte da alimentação e na parte que ele vai a parte do repouso mesmo, que ele vai dormir, né? Então, nesses dois momentos que eles estão aqui dentro e, enfim. Isso aí. Muito 10. Vamos mostrar um pouquinho ali dentro? Vamos lá. Então, rapaziada, o espaço aqui é enorme, rapaziada. Ó, se liga. Eu vou mostrar tudo pra vocês, tudo. Então é o primeiro vlog, primeiro trip, não sei como é que fala, mas é videozão da hora, irmão. Aqui você pode viajar com a gente nesse vídeo, pode curtir com a gente nesse vídeo, cada detalhe, como se você estivesse aqui, ó, junto com nós. Se liga, rapaziada, olha que interessante. É, teto alto, gigantão, olha só que bacana, rapaziada. Primeira pergunta, se eu estivesse entrando aqui a primeira vez, já vi uma vez, mas que máquina é essa, velho? Isso aqui é um quiosque, e como eu disse lá no início do vídeo, a minha formação é TI, né? Então tudo que vocês estão vendo aqui, a gente tem o cuidado, o zelo, de ter um sistema que controla, né? Então, quando o cachorrinho, ele sai da nossa maternidade, antes dele vir para cá, é evidente que ele vai estar com o quadro vacinal já completo, vai estar já todo microchipado, tudo isso aí. Depois dessa fase que ele vai vir para cá, a minha esposa, que é a nossa veterinária aqui, a Gabriela, que é a nossa RT, né, responsável técnica do Cane Clube, ela faz toda a anamnese no cão, vê se a qualidade dele, enfim, de mucosa, pelo, se tem alguma falha, se tem qualquer tipo de problema, né? Depois que ele tá tudo completo, vermifugação e o quadro vacinal, aí ele vem para cá. Só que todos os dados ela preenche lá no consultório, lá naquele lugarzinho lá. Sim. Que tem um sistema. Ela vai colocar todos os dados do cão e através da rede do Cane Clube cai aqui nesse quiosque, tá desligado agora, né? Sim. Mas cai nesse quiosque onde a gente tem aqui todos os dados dos cães. E se a gente quiser consultar, por exemplo, eu quero saber que vacina que precisa, ou enfim, que vermífugo. Época que foi vacinado, quando foi vacinado, vermífugo usado. Qual ração tá comendo, quantas vezes ao dia, peso, o peso do animal, todos os dados, toda essa. Então isso aqui seria um check-up geral, um histórico. Histórico, rapaziada. Aí chega aqui. Histórico geral, tirou um tecladinho. Nome do cachorro, aqui vai estar a data de nascimento, o que ele tomou, o que ele comeu. Um histórico geral do dog. Muito. E daí. É o que você falou, TI alinhado, né, à área da cinofilia. Isso também já é inovador, é diferente. Com certeza, com certeza. Então, cara, a gente tem hoje, por exemplo, né? Isso, esse negócio aqui é bacana mostrar, rapaziada. Normas da empresa. Normas da empresa, o regulamento a ser seguido. Então, tipo aqui, pode, o que não pode. O POP, que é o procedimento operacional padrão. Esse aqui. Olha aqui. É gringo, tio. É internacional, irmão. Me esquece. A gente tenta, né? Aqui, na verdade, é top, rapaziada. Trabalho porque muito. Porque a gente tenta padronizar, né? Então, tipo assim, da mesma forma que eu trato os meus cães, os meus funcionários também precisam. Tem que seguir esse padrão. Tem que seguir esse padrão. A limpeza dos comedouros, como ele vai fazer. A limpeza dos bebedouros, da maternidade, enfim. Tem todo. É todo padronizado, né? Muito. Pra que a coisa realmente a engrenagem. Funcione na mais normalidade, né? Sim. Rapaziada, olha que legal. Entra aqui no corredor, né? Uhum. Você se depara aqui, ó. Aí, rapaziada, aqui. Ah, isso aqui foi muito bem pensado também. Pô, como é que vai ficar dando um banho num dog de, sei lá, 60, 70, 80 quilos, né? As costas do peão não vai aguentar muito tempo, né? Então se liga, você entra aqui, ó. Escadinha pra subir. Então. Subiu. Lava rápido. Subiu e lava rápido, CCK. É isso aí. É, rapaziada. Subiu, banhou, secou. Desceu. Tchau. Casa. Pra que fazer força? Pra quê? Não é verdade? Usar, né? Isso é louco, rapaziada. Mano, muito 10. Pode ver aqui, ó. Todo. Aqui é legal, os canis. Né? Tem os quadros, né? Também é do que o dog tá se alimentando, qual a necessidade especial de cada cachorro. Se tá tomando remédio, se não tá, como é que é? É isso aí? É isso aí, exatamente. Muito bem, então, rapaziada. Isso aqui, cara, é de uma forma, como eu tinha falado pra vocês, essa é a parte da acomodação interna,
essa parte aqui do pavilhão, a gente chama de B1, que é o bloco 1, né? Uhum. Então essa parte interna é climatizado, também tem é acústico e também tem a musicalização, né? Que serve para quê? Para baixar a energia do cão, para que ele possa dormir de uma maneira mais tranquila, ali, rapaziada, sem tanto estresse, né? E tá rolando um sonzinho. Tá rolando um sonzinho. Tá, não, ainda bem que não tá tão alto. Até para não dar um strike aí. E daria um strike no canal. Rapaziada, acompanha aí, Kenny Club Canyon, no YouTube, tá? No Instagram também, que é muito bacana você ter aí, tipo, diversos tipos de conteúdo. E outra, a gente tá aqui com a referência no Brasil e até, digamos, até internacionalmente, porque o tanto de título que tem ali é muita coisa, Du. É muita coisa. É muita coisa, então a gente tá aqui com casca grossa, né? Da Presa Canário, Presa Canário, Cane Corso. E olha que da hora, rapaziada. É aquilo, ó. Viu aqui. Agora é o seguinte, ó. Agora eu que tô bravo, ó. Vamos lá, você é o tratador. Tá, vai lá. É, e eu sou agressivo. Vai lá. Como você agiria? Deixa aqui, André. Deixa eu ver. Aqui é pra você entender. Você é em posição do vídeo. Aí, tô bravo aqui. Vou comer você, filho da mãe. Aí no caso, fechei. Se a pessoa fazer a limpeza lá fora, fechou a comporta. Já é, tô bravão, fico aqui mesmo. Uhum. O tratador vai lá, o limpador, né? Pode crer. Cuida da parte de lá. Uhum. Né? E depois, abre aí que eu quero sair. Abre aí, vou morder que eu tô lá. Aí, rapaziada. Que da hora, velho. Abriu. Passou. Um abraço pro gaiteiro. Tá? Tchau. Forte. Então, rapaziada, sistema muito, muito bacana. Muito, muito legal mesmo. Agora eu vou te mostrar. Tem mais zoológico, né, cara? Tipo... Eu vou te mostrar uma parada aqui que eu ainda não tinha mostrado. Certo. Aqui nesse bloco, a gente procura a alimentação. O que a gente quis com isso? A gente quis colocar cada pessoa que é especialista na sua área, né? Para não se conflitar. Então, a pessoa que alimenta, ela só vai alimentar. A pessoa que limpa, só vai limpar. Aí tinha um detalhe, que no meio disso tudo... Eu tinha muito funcionário que falava assim, pô, eu não vou entrar ali porque aquele bicho é muito agressivo, coisa parecida. Então, o que eu pensei na época? Eu falei, muitas pessoas que vêm aqui falam assim, cara, mas por que o pé direito é tão alto? É, o teto é bem alto, cara. Por que existe esse mezanino? Aqui em cima é mezanino? É o mezanino. Ah, inteiriço. Sim, lajes. Tem um propósito também. Certo. Tá? O que acontece? Aqui nesse bloco a gente não faz isso, por quê? Que a alimentação, a gente gosta, como é a fase do imprinting, né? Então é a fase que você tá colocando as coisas ali. O que seria o imprinting? Vamos já pra galera falar, mas o que esse cara tá falando? Pra você não ficar por fora. Isso, rapaziada, o imprinting. É nessa fase do crescimento que o cão ainda não tem ali aquela sabedoria toda que ele precisa ter na fase mais madura. Então é onde a gente vai colocando algumas informações. Tá formando a mentalidade do Eduardo. Pra que o cognitivo dele acabe se desenvolvendo de uma maneira exemplar ali, né? Totalmente adequado, né? Para que ele seja um cão equilibrado, para que ele seja um cão sem muitos traumas. Então é tudo isso. A gente vai... Essa é a fase moldando, do imprinting. Né? É a fase do imprinting. Como é que é o nome que chama? Imprinting. Então, nessa fase do imprinting, a gente gosta de estar utilizando a alimentação para estar fazendo algumas tarefas com o cão, né? Para que ele tenha esse aprendizado. Porém, nos outros blocos, a gente usa essa parte do mezanino. Se tem uma lição, no canto de cada acomodação, tem um buraquinho lá, sacou? Então aquele buraquinho é um ali, cano. Ali, rapaziada, ali, ó. Bem naquele cantinho ali, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Isso, ali tem... Ali desce uma tubulação. Do mezanino? Do mezanino. Aham. Que é, na época, eu tinha pensado, pro cara que tem medo do cão, ele possa alimentar o cão lá por cima e não tenha contato direto com o cão, entendeu? Por que isso? Porque lá atrás, quando eu tinha o meu canil, que era bem improvisado... E esse buraquinho, ó, só adicionando, ele já é na reta do comedor, ó. É, direto no comedor. Entendeu? Então já vai direto no comedor. É, isso aí. Louco. Então, da hora. Por que isso aí? Porque lá em casa, no meu primeiro canil, que era em anexo à minha casa, o que acontecia? O cara ia dar ração, o meu funcionário na época que alimentava os cães,
ele ia dar ração, o cachorro tava ali pulando, o cara abria e já saía dando bica. Sim. Isso aí acaba o quê? Acaba traumatizando o cão, de uma certa forma, né? Ou o cachorro vai começar a ficar mais agressivo do que ele precisa. Ou vai ficar muito medroso. Ou vai ficar retraído. Retraído, né? Exato. Então, nesse conceito, a gente começou a pensar, não, vamos fazer essa parte, é um investimento alto, né? Fazer um mezanino tão alto. Mezanino. Mas vamos fazer isso aí pra quê? Pra voltar naquela história que eu disse ali. Cada pessoa com a sua tarefa, né? Exato. Então, o cara vai dar a sua alimentação? Ele vai dar a sua alimentação. Isso acontece nos pavilhões ali de baixo, né? Os demais pavilhões. Aí os cachorros são mais agressivos, então isso lá faz sentido. Por quê? Porque o cachorro já não tá mais na fase do imprinting, né? Não tá mais nesse processo. Já tá mais formado, mais resolvido. Cognitivo, exatamente. Exato. Então lá a gente já aqui a gente pode chamar o pavilhão dos nenê. Que é todo mundo de boa, exatamente. Sossegadão. Exatamente. Todo mundo legal. Aqui também, rapaziada. Aqui também, ó, tem um outro solário, ó. Então são quantas baias aqui de um lado e do outro? São 15 de cada lado. 15 de cada lado. É isso aí. São 30 no total cada pavilhão. Cada né? pavilhão. Então são 30, é 60, aí. 90. É isso aí. Ah, aí tem mais uma. Tá bom de matemática? Tá bom. Aí também se errar, essa é embaçada, né? Tem mais uma área esquece. Lá. Esquece. Tem mais de. A gente tem mais de 10 quadrantes que a gente utiliza para recreação, né? Então, sim. A gente pode comportar. Facilmente aí, sem cães. Sem, facilmente, porque tem área de recreação, tem outra. Mano, aqui é muito da hora, rapaziada. Olha lá, dá uma olhada nos nenezados aí, ó. Mais um zoom pra vocês. E calma que nós vai chegar lá embaixo. Eu sei que vocês querem chegar lá embaixo. Pessoal, eu aqui desconfio que o pessoal quer ver uns cachorros meio brabo. Não, meio bravo. Meio quente. Quer ver cachorro bonito também? Cachorro né? bonito também. Vamos mostrar um bonito aí? Vamos? Pra eles? Solta lá. Vou soltar. Esse eu daí. Só que eu acho que vai ficar. Você quer que eu vá direto? Vai, ou... eu não vou. Olha lá, é assim, rapaziada, ó. Mano, se liga, rapaziada, no dogão que vai vir aí, irmão. Eu conheço ele. É um grande. Mano, é um puta potencial. Olha a cachorrada. Esse dog que tá vindo aí, rapaziada, tem um potencial gigante. Se liga nesse exemplar, irmão. E é isso, rapaziada, ó. Vlogzão. Cola com nós. Se você gostar desse tipo de vlog, deixa no comentário aí, tá? Deixa o like no canal. Samuca, eu acho massa esse tipo de vlog. Ah, Samuca, eu não gostei, mas não dá nada, não vai continuar fazendo. É, rapaziada. É verdade, rapaziada. Tem... Ai, que coisa linda! Que coisa linda! Nem Jesus agradou a todos, então vai ter gente... Aqui, já tá aqui, mano. Eita! Se liga, rapaziada. Olha só que imagem aqui. Agora se liga... Ah, isso aqui que eu quero mostrar pra vocês, mano. Que da hora, velho. E aí, grandão? Mano, bicho é um monstro, velho. Ô, Duda, tenta segurar ele pra nós mostrar a qualidade desse bicho. Rapaziada do céu, mano. Falar pra você, rapaziada. Sabe aqueles quadros que nós viu tudo lá dentro? Só de campeão, só dos cachorros monstro? Vocês não tá ligado que esse dog aqui é ao vivo, rapaziada. Como é que é o nome dele, Duda? Kron, né? Esse é o Kron, rapaziada. Nascido aqui no Kenny Clube? Não. É outro criador. Ah, do outro criador. Mas é o nosso padreador, né? O padreador. É. Rapaziada, se desculpa, liga. Desculpa, nosso futuro padreador, né? Ah, mas isso aí, isso é louco, mano. Já é. Ainda não foi testado. Não foi testado, mas, mano, esse dog aqui é muito grande, cara. É muito grande. Quanto tempo ele tem, Duda? Cara, eu sou meio ruim de datas aí. Mas mais ou menos o jeitão dele... É, uns 11, 12 minutos. Não, viadão. Ele tá sentindo o cheiro da bocada dos outros. Ele pega o celular não, né? Não. A mãe dele machucou o celular. Não. Rapaziada, lindo demais, mano. Esse é o Kron. Muito doido esse cachorro, cara. Olha, rapaziada, como que anda leve. A máquina, velho. Passa perto e fala, se acertar, ferrou. Véio. Tá vendo ele? Se acertar, ferrou. Não. Se acertar, ferrou. Lindo, rapaziada. Dogaço, irmão, dogaço. Ó.
Tem de segura a fé. Pega não, tio, olha lá. É muito forte, filho. Olha lá. É, cuidado, tiozinho. Cuidado. Cuidado, cuidado. Pronto. Da hora, hein, mano. Nossa, cachorrão. Muito, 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 muito doido. Muito doido. Você é louco, cachorreira? Parabéns, Duda. O bicho é fantástico, hein, velho? É irado, né? Fantástico. E é novão. É novão, não é um cachorro novão. Formado ainda, não. Certeza, certeza. É novão. Lindo, lindo, lindo. Olha lá. Primeira dama do canil e veterinária responsável RT. Fala a verdade. É isso aí. Nós. Completo, né? Completa, né, mano? Sem as mulheres, mano. Como nada, velho. É, a visão. Da hora demais. O toque feminino é essencial, né? É, o toque feminino, mano, é. É o rumo. Esquece. É tipo aquela cerejinha em cima do bolo. Certeza. É isso aí, rapaziada. Tudo em família aqui, muito da hora. É isso aí. Vamos lá? Vamos mostrar o restante? Vamos lá, demorou. Então, rapaziada, ó, é vlog, filho. Pode? Quer que eu guarde ou você guarda? Fica à vontade. Aqui é vlog, mano. Já era, a gente vai mostrar lá os outros pavilhões ali, ó. Tá? Ali a gente vai passar mais por fora, de longinho e tal, porque ali os cachorros. É, ali, ó, os cachorros é quente ali, rapaziada. Vocês vão ver. Vai ter vídeo lá também. Ele pode ficar solto aí, de boa? Vai ficar aqui. Passa aí não, doidão. Vai lá. Fechar aqui. Vai lá, pode abrir? Pode abrir, só embaixo. Ah, não, embaixo. É só embaixo, rapaziada. Olha que da hora. Eu abrindo embaixo aqui, ó. Em si. Caralho. Aí, ruim de buraco, hein, mano. Você é louco? E passa por baixo. Já era. Pronto. Lindão, pronto, quer vir, porque quer vir de todo jeito. Segura, fera. Segura, fera. Ó. Sonzeira tá começando. Tum, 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 tum. Aí, rapaziada, ó. Maluco do céu. Que coisa linda, hein, mano. Que coisa linda. Quase caí, mano. Como é que é o nome da pit mesmo que tá ali? Carlotinha. Ah, Carlotinha. Carlotinha. Eu chamei ela de Belinete, né? Não. É, veio lá do Beline, não é? Belinesburgo. Ah, Belinesburgo, rapaziada. Carlotinha tá ali. Aí, rapaziada, ó. Esse é o Haru, mano. Esse é o Haru, né? A Carlotinha que já não é mais pit monster, né? Não, já virou presa. Já virou presa ou virou canicorso. Já faz guarda com todo mundo junto, rapaziada. Esse é o Haru? Vamos começar com o Haru? Dá uma olhada, rapaziada. Que coisa mais linda, irmão. Dogaço muito completo, viu? Pensa num dogão ajeitado, irmão. Pra você que não acompanhou a saga do Haru, né? Cola no canal lá, tem a saga do Haru, mano. Saga Haru, lá no nosso canal do YouTube, Cane Club Canyon. São seis capítulos. Seis capítulos. Sobre a história desse monstro. A história desse monstro pra ser ressocializado. É isso aí. Cara, gastei em português. É isso aí. Já era, agora. Fizemos um trabalho no Haru. Ele teve uma história bem dramática. Pra quem gosta de sangue aí. E... história do Haru é da hora. O Haru, o que aconteceu? Ele não, foi... não conta não. Eu vou contar só uma só um pouquinho então, vai, né? Vai. Ele foi vendido. Certo. Filhotinho de 3 meses. E foi educado de maneira errada. Sem limite nenhum. O presa canário, ele precisa ter doutrina, né? Precisa ter um ensinamento ali um pouco mais ríspido. Para que ele não se torne um cão folgado. Inclusive, o primeiro capítulo diz lá, né? Nunca deixe o seu presa canário crescer folgado. Exato. Então, essa é a primeira lição. Capítulo, né? A primeira lição. E que daí ele acabou tendo algum, por causa desse problema de ter tido, não ter sido socializado de forma correta, o que, que ele fez? Ele acabou mordendo lá os seus tutores e isso acabou gerando uma história que eu vou pedir para vocês darem uma conferida lá. Aí vocês vão entender certinho. Todo dog, né, precisa de Precisa de comandos, precisa, né, de cara? Comando, com, né? Certeza. A diferença é que um pincher não vai fazer um estrago com um cachorro desse pai, rapaziada. Exatamente, exatamente. Dá uma olhada nisso aí, mano. O cachorro é grande, essa é uma, rapaziada. Uma fêmea de canecorso linda também. Lindona. Aí, ó. Ó a minha
apite canário. Apite canário aí. Aí, ó. Apite canário aí, papai. E que ela é linda também, né, cara? Não, não, não. Não, não, não. É linda, cara. Carlotinha, esse é o mascote do Canil aí. É o mascote, eu acho que você tá, vai usar pra fazer inserção. Será, não, mano? Não sei. Será? Vamos ver. Ah, eu já teria feito. Vamos ver, nunca fica nunca. Nunca fica nunca. Rapaziada, que da hora. Essa é uma jovem. De pesa. A outra tá ali deitada só. Só cafungando. Cafungando? Ah, não, aqui já tá chegando no horário do rango. Já tá de olho, não tá nem aí pra nós, tá ligado? Tipo, tá de ela olho tá no esperando. Rango. Rapaziada, essa aqui é absurdo, bonita, né, cara? Mano, todo dog aqui muito, muito, muito bonito mesmo. E um bicho muito bem tratado. Com certeza. Muita vontade, certeza. Um espaço bacana. Aham. Uhum, né? Tem um espaço. Esse é um espaço de recreação. Um, dois, né? É, aqui também é um espacinho de recreação. É mais pra filhote, você falou, né? É, mais pra filhotes. É aqui que a gente solta filhote, os bichos aí. Tem as corujinhas aí. Ó, rapaziada, o filhote desce aquela montanha ali, ó. O dia inteiro, o dia inteiro fazendo exercício aqui, né? Deles por onde eles vão, ó. Aham. Tá amassado, ó. Pode crer. Espaço de recreação da hora. Ó, vai até lá o fundo. Vai até lá embaixo. Aqui é gigante, rapaziada. Gigante. A nossa propriedade, pra você ter uma ideia, Samuca, ela vai embora. Vai embora. Lá naquele topo lá. Então, dá pra fazer uns 10 quilômetros aqui, não, rapaz. Com certeza. É isso, rapaziada. Então é isso aí, galera. Vamos lá pra baixo? Esse aqui é o bloco 2. Vamos correndo pra galera. Vamos correndo. Nós também corre. Já pra dar uma adiantada. Agora eu quero ver. Agora eu quero ver. Rapaziada. Aqui é a chapa esquenta, ó. Aqui já é o mais cabuloso, né? Sem camiseta, né? Foi sem camiseta. Foi sem camiseta. Aí, tá frio, mas não dá nada. Ação, né? Oh, isso aqui é feito não pra atentar o bicho, né? Não é pra tirar o bicho do sério, é mais até um processo, né? Uhum. Procedimento de realmente mostrar, né? O bicho trabalhando, né? A sinolidade, né? Exatamente, sinolidade, a personalidade canina, é isso aí. Sinolidade. É isso aí. Então é muito 10, rapaziada, muito louco. Como que é o nome da... Da monstruosa ali, a Batman. Essa chama-se Dala. Dala? Dala. Eu vou respirar, rapaziada.
É que eu já dá aquela concentrada máxima, fala, vai. Vai, agora vai, rapaziada. Muito louco. E aí? Aqui é a ala dos cachorros um pouco mais, mais temperamental, né? Uhum. Cachorrinho mais brabo, né? Até porque já tá mais próximo de onde eu vou levar vocês ali, que é o campo, que é o local que a gente faz o treinamento. Então fica mais na mão, né? Você tira o cão daqui, já chega ali e tal, não precisa passar por todos os blocos. Por todos os blocos, então já é pensado, rapaziada. Ó, lindo demais os exemplares aqui. Vocês viram um pouquinho deles em ação, né? Legal mesmo o mangote, pegar a galera do treinamento. Ó, eu faço uma aqui, ó, promessa é dívida. Vamos voltar? Vou voltar então. Se tiver um mangotão, quero ver os bichos trabalhando. Não, botamos, sem mangote, vamos botar um bite. Pra fazer os bichos morderem tudo. Braço, perna, que for, cara. Não, mas daí tem que ter aquela proteção igual o mangote tem. Existe essa roupa ou não? É o bite suit, daí que é o conjunto inteiro, né? Aquilo que eu coloquei no vídeo lá em cima hoje é o quê? Não, aquilo é só um macacão. Só um macacão. Só protege só, na verdade, barriga, né? E pernas. E o bite suit é pra proteger tudo, né? Protege bem pouco, sim. Bem pouco. Porque um bicho desse adulto, mesmo só com aquele macacão protegendo lá, o cara arranca pedaço, mano, com couro e tudo. Verdade. Mordida dos bichos é pesada, velho. E aí, Andão? Da hora, né, rapaziada? É, vocês gostam de fogo no parquinho, que eu sei, né? Vocês gostam de fogo? Rapaziada, gosta de fogo no parquinho, mano. Telespectador Drago já tá ligado como é que funciona a banda. Os caras gostam, rapaziada. Mano, que da hora. Chegamos num lugar aqui, se não um dos lugares mais importantes do canil. Com certeza. Então presta muito bem atenção no quanto o Kenny Club Canyon, né, se preocupou em todos os aspectos, né? Você vê a estrutura, você vê todo pensado, desde a ração, desde o sol, mas aqui é um negócio diferente. Só que antes, vai ali enfrentar um negão ali, mano. Vamos lá, rapaziada. Vai lá. Esse é um cane corso, galera. Esse é um cane corso, qual é o nome dele? Esse é o Pierre. É, não quero nem saber que eu não vou chamar ele. Oh,
Meu cara! Que é fogo no parquinho! Ah, você quer putadinha, hein? Às vezes eu programei os tombos. Ai. Mas não foi, você viu que foi tombo. Tombo feio, Pedro. Tombo feio, hein? Da hora, rapaziada, vamos voltar aqui pro assunto, né? Vamos voltar pra seriedade. Vamos voltar pra seriedade. Vlog é isso, rapaziada. A intenção é deixar, tipo, bem... Bem espontâneo hora, mesmo, bem espontâneo, né, cara? Natural. Vambora. Divertido. É isso. Vamos mostrar, Eduardo. Vamos e, falar e eu um acho pouco. Legal, Samuca, porra, esse tipo de conteúdo, cara. Certo. Que é um conteúdo que é meio atípico no meu canal também, entendeu? Eu nunca vi. Então, tipo, pô, eu acho legal que você tá fazendo uma inovação aqui, né, cara? De. Enfim, queria deixar bem claro, antes dos mimizentos, né, cara? Porque eu fiz vídeo aqui já no canil. Que os cães ficaram apáticos, né? Por quê? Porque, enfim, não ficaram todos... Não souberam conduzir também ou ficar tentando uma coisa, forçando. Então, o que aconteceu, né? Vieram os caras, não, porque esse cachorro não demonstrou o que tinha que demonstrar. Bem, agora que eles demonstraram, provavelmente terão outras pessoas que vão também reclamar, né? Deles terem demonstrado. Então a gente nunca vai conseguir agradar todos. E eu gostaria só de enfatizar que essa brincadeira que acabamos de fazer aqui não diz nada a respeito nem da outra vez que eles não demonstraram agressividade e nem dessa vez que foi demonstrado. Por quê? Porque, na verdade, galera, vai testar o cão é aqui, ó, tá? É num ambiente que não é o dele. Exato. É um ambiente que ele vai estar ali só ele, o figurante e o condutor. Aqui que é a área de treinamento que realmente o cachorro vai mostrar a sua sinuosidade na íntegra, não é mesmo? Até porque não quer dizer que um cachorro que fica extremamente bravo, né? Atrás de uma tela... Da tela ele vai morder, né? Exercer na sua função, com né? Certeza, a com mesma certeza. Coisa também um cara que digita uma coisa atrás do celular... Ou no tete-a-tete ali. Né? Também serve da mesma forma. Eu acho que é a mesma tela. A mesma tela, porque atrás da câmera eu posso falar o que verdade, quiser sem consequência. Verdade. Assim também como serve esse exemplo com os cães, atrás verdade. Da tela. Então, o Eduardo colocou muito bem colocado aí. Não quer dizer nada, nem uma vez, nem outra. E aqui sim, campo aberto. Aqui que é o quente. Aí é bacana. Aí vamos deixar os mimizeiros pra lá, porque você vai falar de mimizeiro, rapaziada. Vamos. Se for falar de mimizeiro, não vai ficar... Né, Edu? Passa. Se faz, fez. Faz, tá feio. Ah, não fez? Tá feio também. Fez. Né, então por isso que a gente... Vida que segue. É por isso que a gente tá aqui. A gente lógico. Tá gerando conteúdo que com certeza será bem aproveitado aí por muitas pessoas, né, que vão... conseguir absorver as coisas boas. Não estou dizendo que em nenhum momento, vocês podem perceber no vídeo, em nenhum momento eu disse que esse meu canil aqui é o melhor do mundo e que é o perfeito. Lógico que não, eu tenho essa consciência de que tem muitas coisas, muita tarefa a ser feita aqui ainda, tá? Mas, então é isso que eu estou dizendo. Aproveitem o que for bom, o que não te interessar, fechou, não precisa... comentar, não precisa ficar... Não, pode comentar sim. Dá bastante dislike, dá bastante mimizeiro que gera... Engajamento. A gente tem que agradecer os haters, né? A gente tem que agradecer os haters, principalmente o pessoal de conta fake, né? Muita conta fake. Verdade, e comenta aqueles absurdos que a gente lê também, acha legal, bacana, tá agradecido os haters. Valeu, e assim, a intenção do vlogzão que eu nunca fiz, tô fazendo agora, é justamente trazer o público muito mais próximo. Com certeza. É porque isso aqui é vida real, irmão. Com certeza. A gente não desligou a câmera e saiu gravando. Às vezes que parou de gravar é porque clicou aqui sem querer, alguma coisa assim. Mas é... Não é editado. Não é editado, não. Tá na íntegra. Agora ali foi porque, enfim, o Samuel caiu. Ah, não. Tira eu que eu caí. Eu não quero aparecer caindo. Já liberamos o espaço. Já liberamos e vamos continuar. Liberamos o espaço no celular.
E agora, voltando a falar de assunto muito importante, aí, presta atenção nessa plaquinha, rapaziada. Estação Biosustentável CCK. Resumidamente, irmão, resumidamente, todas as fezes são reaproveitadas, não agride o solo, não vai para lugar algum, a não ser para essa tecnologia aqui, meu irmão. Na verdade, não é só fezes, né? Tudo, todo né? Tipo de matéria orgânica. Matéria entendeu? Orgânica, então, rapaziada. Vamos supor, caiu pelo, caiu. Xixi. Xixi, folha. Tudo. Enfim, tudo que tiver. Que tiver decomposição ou coisa parecida, vai cair nesse sistema que aqui centraliza todo o nosso esgoto e também né, essa captação de matéria orgânica. Lá naquele recipiente tem ali um procedimento que, através de micro-organismos, acaba gerando o gás metano que fica nessa que bolsona fica nesse aí, balão ó. Aqui, exatamente. E desse balão que vai aqui dentro, nessa casinha, tem aí um compressor e ao redor todo. Ao redor desse campo, sobe lá na nossa casa de apoio, que tem uma tubulação aqui, que daí a gente aproveita esse gás. Cara, que imagem bonita ficou aqui, doido. Na cozinha. Tô falando que você é bonito, não, o céu aqui, ó. É legal. Mas se eu chegar na idade que você tá mais ou menos assim, também tá já valendo, tá massa, né? Tá massa. Tem que se cuidar, rapaziada. Então, daí todo o gás é utilizado na cozinha. Né, que com enfim, no fogão. Sim. E também no aquecimento da água. Então, pô, você não paga mais aquecimento de água, não paga gás de cozinha, não agride o solo, tem um sistema totalmente diferenciado. Ambiente, é isso, rapaziada. Olha que doideira. Muito legal. Aqui, ó, Biosustentável CCK. Que sirva de exemplo, né, rapaziada? Esquece, rapaziada. Que aqui no Dragos é vídeo assim, mano. Eu acredito que, meu, eu peguei bem fazendo vlog, viu? Porra, peguei hora, bem. Né? Eu acho que bacana. Fica bem natural, né? Bacana, tipo, traz o público mesmo pra uma outra realidade que não é só vídeo. É muito 10, rapaziada. Olha lá, rapaziada. Então, ó. É muito louco, velho. Muito louco. Então é tudo reaproveitável. É, isso aí também nos coloca num conceito diferenciado, conceito, né? Porque aqui o município que a gente se encontra é um município ecológico, entendeu? Então tudo que a gente faz aqui também é com esse conceito, né? Dessa biosustentabilidade, né? De estar reaproveitando, né? Isso até é muito antigamente, legal. Lá atrás, quando eu estava iniciando na sinofilia, eu tinha muitos cães e tava gerando, né, uma quantidade imensa de fezes ali e tal. Eu sempre brinco, se alguém quiser comprar pagando um centavo o quilo do Dragos, a gente desenrola. Eu falei, cara, vamos achar alguém que compre, que aí nós estamos milionários. É. Eu tinha esse insight, mas nunca imaginava de como conseguia, de fato, transformar isso em realidade. Isso aqui, eu não ganho dinheiro, mas talvez eu deixe de gastar, né? Então, nesse enfoque, nessa filosofia, cara, a gente está trabalhando em prol, né? Em paralelo ali, no nosso cantinho, sem agredir o meio ambiente. Exatamente. E tá valendo, velho. Tá, não agredir o meio ambiente, já não tem nem dinheiro que paga, porque já é diferente. Vai só evoluindo. Só evoluindo. E eu acho legal, porque eu já mostrei outras vezes isso aqui, e através dessas reportagens. Bateria fraca, peraí. Fechar não. Isso aí, vai embora. Ah, continua gravando. Bateria fraca. Fraca dura pra isso que é massa, viu, rapaziada? Aconteceu bateria fraca, e continua. É vídeo, vídeo que segue. E eu acho legal que eu já falei isso em outros vídeos, e isso aí acabou por influenciar vários outros criadores que não tinham nem noção de que isso poderia existir e que hoje já estão pensando em estar inserindo, né, também esse conceito no seu projeto, né? Pessoas que estão fazendo novas instalações, já estão pensando nesse enfoque também ecológico, né? Pra você fazer uma pergunta porque é videovlog. Vambora. Não sei se é incisivo ou não. Mais ou menos hoje, para um canil ou um criador que se interessar nesse sistema, o que mais ou menos a pessoa vai gastar? Porque... De investimento? Exato. Cara, porque eu acredito que o mais caro é levar toda essa tubulação para fazer circular do que isso aqui em si. Posso estar falando errado também. Mas eu vou dar uma mais ou menos por cima, aqui, né? No nosso, eu não vou... Como você está falando, né? O nosso sistema, ele foi montado de acordo com a nossa necessidade. Então, tipo, foi projetado para uma grande distância para levar. E a própria tubulação... Ela já armazena também. Para eu não ter que armazená-lo num recipiente específico, eu já armazeno na tubulação. Então, esse conceito, eu sinceramente, porque faz muito tempo que eu falar também, deve estar, né? Eu não né? tenho ideia. Pode ser defasado, não, né? Pode ter aumentado o preço. Sim. Mas eu já ouvi falar... Que fica aí o gatilho de alguma empresa, ó, que estiver vendo esse vídeo. Não, mas tem... Né? O que eu fiquei sabendo, que tem uma empresa aqui no Brasil, vou fazer um marketing aqui,
Né? Pode falar, muito, o que né? é bom é pra ser mostrado no Dragons. Nome, eu não lembro o nome da empresa. Ó, mas... tudo que você vê no Dragons é bom. Essa ideia. Ah, esquece. Essa ideia. Então, tipo, tem empresas aqui no Brasil que estão oferecendo uma tecnologia israelense a preços convidativos, se eu não me engano. Só que não é essa estrutura. Sim. O recipiente é bem menor. Bem menor. Mas aí vai estar investindo aí em torno, se eu não me engano, em torno de $2,000, alguma coisa nesse sentido. Sim. Só que é que a longo prazo você rapidamente... Acabar, é um investimento, não é nem gasto. Retendo, né? Né? Com certeza. Né? Mas são, o recipiente é bem menor que esse. Aqui, pô, eu tenho... Enfim. Gigante, né? Deixa um recado pra galera aqui do Dragons. Fala aí pra galera como é... É, acredito que muita gente tem essa curiosidade. A gente se conheceu na data de ontem. Então hoje é a primeira vez que a gente tá aqui, uhum. né? Então fala pra galera como que é conhecer o Samuel do Dragons, o que que você vê, sentiu e como que é estar aqui também. E explica um pouco pra galera que às vezes tem muito fã, né? Uhum, gostaria de ouvir de uma pessoa também que acabou de conhecer o trabalho e tudo mais. Eu acho isso interessante também pra gente ter um parâmetro. É pra falar a verdade, não é pra me agradar, não. Cara, é vlog. Se for pra me agradar, vlog, nem mano. Fala. É vamos. Vlog. Não, na real, assim, ó, eu... Até então, eu sou meio da antiga aí, né? Não era tão frequente nas mídias sociais. Mas eu fui frequente lá no tempo do Orkut, né? Ah, Orkut. Então, tipo, depois daquilo, eu iniciei no Facebook. E ali que começou a aparecer alguns insights do Dragons Pit Canyon. E eu olhava, até então, você falava bastante sobre o seu cão Theodore, né? Sim, o Theo. Chamava atenção pela cabeça de panela ali, o bicho era diferenciado pra caramba. E como eu sempre tive também contato com o Rogério Piloni aqui, que a gente teve Pila, lá. Pila, tive dele, lá ontem, seu Madruga, um abraço. Que criava Pit, e que pra mim, cara, foi um dos caras que iniciou esse conceito junto com outros Sim. caras aí, né? Os caras do Rio também. Mas aqui em Curitiba também teve um movimento dessa evolução do APBT pro... O que é hoje Pit Monster, uhum. né? Então, tipo, pessoal de São Paulo também, Ronaldo, Rudney, Red Demons. Desculpa se eu não tô... Não, sim, é só adendo só. Eu não tenho muita informação sim. sobre esse conceito. É a mesma coisa se eu for falar de presa, exato, de presa ou exato, de bully, exato. Também não então, vou ter esse... O que acontece? Então, naquele momento, já me chamou a atenção, né, do Theodore ali, por ser um cão diferenciado com uma expressão fantástica. E eu já comecei a entender. Só que como eu não era tão frequente no Facebook e tal... Eu via e também não acompanhava, né? Mas depois, na sequência, que eu resolvi investir realmente no Instagram, e, cara, daí começou a aparecer mais coisas, e eu comecei a ver que aquele rapazinho ali de Cianorte, que surgiu do nada, né, cara? Surgiu, porra, das cinzas ali, com um canil improvisado, cara. Eu lembro dos primeiros vídeos que eu tive. Madeira, alambrado. Que era um quadro de madeira. Com alambrado. Os portão tudo caindo. Porra, e os cachorros pancada, né, meu? Ficava destruindo os cães ali. Aquilo já começou a me chamar a atenção. Por quê? Porque aquilo ali me mostrou que o amor estava acima de qualquer coisa, entendeu? O amor que você estava se dedicando ao cultivo das suas raças ali já me deixou... Pô, peraí, que cara, que legal esse trabalho aí. E ali, cara, eu comecei a já te seguir lá no YouTube. Comecei a acompanhar. Eu sou verdadeiro em dizer que eu sou assíduo no seu canal, cara, assisto direto mesmo. Bacana, velho, da hora já. Inclusive, pô, legal mesmo. Você chegou, você viu meu filho falando, vi. Pô, é aquele cara lá que... Deu cerveja pros peixes? Deu cerveja pros peixes, cara. Peixe então, cachaceiro, isso aí Zé, prova louco. Que nós estamos ali da legal. De olho. E, cara, de uma certa forma, não só você, como a galera toda, porque eu era meio descrente nessa questão do YouTube. Eu nunca achei que o YouTube pudesse dar um retorno sim. pra nós, criadores, né? Então, através do primeiro canal que eu vi, foi do Garden Bus, do Marquinhos. Garden Bus. Eu vi lá do ali, Rio, Marquinhos. Marquinhos. Porra, eu vi isso e chamou atenção. Pô, que legal o canal do cara. Aí eu comecei a descobrir, o Bellini, comecei a descobrir você, o Ravner, cara, a galera toda. E aquilo me despertou, né? Falei, cara, eu também vou fazer o meu, né? Pra estar tá mostrando também um segmento que até então não era mostrado. Sim, você consegue trazer o público, consegue mostrar um pouco das suas ideias, é né, da sua posição que... sobre a sinofilia. São raças raras, né? Raças cara? Raras. Então... O pessoal me enchia muito saco pra fazer o canal no YouTube. Eu falei, mano, não vou fazer. Porque quem não me conhece, o pessoal acha que às vezes tipo, a gente é meio estrela ou meio não sei o que e tal. Não, mas enfim, disso, cara. Eu falei, não vou fazer o canal no YouTube. Bem... E foi muito louco, cara, porque...
Teve uma visita em casa de um cara que já mexia com um negócio de YouTube e falou, não faz. Uhum. A gente vai fazer um contrato, eu vou divulgar você, que isso, legal, aquilo. Mano. Eu já trabalho com isso. Falei, mano, vou fazer. Através desse cara que surgiu em casa pra fazer isso. Meu, resumindo, fiz o meu primeiro vídeo, o cara nunca mais falou comigo. Não dava nem que sim, nem que não, vamos fazer ou não vamos. Quer saber? Eu vou soltar o meu primeiro vídeo e assim mesmo, e foi. Né? Então, é bacana, velho. Isso é legal. Bem, pra simplificar, velho, depois de tudo isso que eu venho acompanhando, eu não o conhecia pessoalmente. Tive o prazer de conhecê-los ontem, né? Lá no Pila, no seu lá Madruga? No, lá no Pila, Rogério Pilone, Starhead Canyon. Segue o cara lá também, galera. Starhead aí, Pila! Conheci você, conheci a Samela, porra, a Valentex e tal. E, cara, e eu posso dizer pra todo mundo que não te conhece, que tenha certeza de que o mesmo maluco lá do vídeo é o mesmo maluco que tá aqui na minha frente trocando ideia. Então, não é personagem, pelo menos isso. Exatamente. Não é personagem, tem que ser vida real. Vida real, no e mesmo, entendeu? Com as falhas, com as dificuldades. Isso. Né, meu? Ninguém é perfeito, eu também. Eu tenho as minhas falhas, as minhas virtudes. E assim a gente vai levando, a gente vai evoluindo, né? Então, porra, eu tô felizão, tô amarradão. É mais um cara que eu conheço, tá? Que eu posso trazer aqui pro meu quadro de amigos e que com certeza, irmão, pode anotar aí essa amizade e vai recíprocas longe. Palavras, é o mesmo prazer estar aqui. E outra, é o que eu sempre falo, rapaziada, quem tem história tem que respeitar. O trajeto do cara aí é grande, é longo e o cara tá até hoje aí, ó, num nível da hora, um patamar acima. Não digo só por estrutura, digo como família, digo como... Como amor aos cães e várias coisas. Nada disso aqui seria realidade hoje, né? Então, cara, é isso aí mesmo. Então, manda, ó. Se é vídeo, é o quê? Se é vídeo, é play. Mas antes de acabar. Manda o soco! Ó, mano. Olha o soco! Eu vou mandar aquele finalmente ali, galera. Manda. É o seguinte: eu tenho um canal no YouTube, beleza? Cane Club Canyon. Então, dá uma conferida no meu canal. Se você ainda não é inscrito, por favor, inscreva-se no meu canal. Vai lá, ativa o sininho, dá aquele joinha nos vídeos ali. Venha curtir um pouco mais. O Samuca tá dando pinceladas, tá fazendo alguns drops aqui da nossa realidade. Mas eu tenho certeza que lá eu vou estar falando coisas muito mais específicas que podem estar somando no seu dia a dia. Então, convido a todos a seguir-nos lá no nosso canal. Cane Club Canyon, beleza? Ele vai deixar anotado lá na descrição, se tudo der certo. Já deu, então, fião. Já é isso deu. Siga-nos. Também temos o nosso Instagram, mesmo nome, Cane Club Canyon. O Instagram é... E se pular os comercial, o que nós faz? Puxa o pé à noite. Ah, não, velho. Não, eu puxo não, o pé à noite. Merece, né? Puxa o pé à noite. Não tá sendo cobrado nada, esse tipo de conteúdo. Assiste os comercial aí, seus malucos. Para de pular, mano. Pelo menos, né? Ajuda a nós, tio. Para. Dá umas moedinhas pra nós. Não. Tem muito cachorro pra cuidar aí. Tamo junto, então, rapaziada. Aí, rapaziada, agradeço demais. Pô, um vlog extenso pra caramba. É o primeiro do canal. Não serão todos que vão assistir até o final. Sim. Mas pra você aí, o guerreiro que ficou até o final, você, mano, é embaçado, irmão. Meu, você é grande. Vamos deixar uma palavra-chave? Porque aí o cara vai pular também, né? E vai lá pra palavra-chave. Vamos inventar uma palavra também. Os caras vão comentar, só quem chegou no final. Inventa alguma coisa aí. Cara, vai lá nos comentários. O que, que o cara escreve pra saber que a gente escreveu até o final? Cane Corso e Pesa Canário. Bicho louco. Isso. Cane Corso e Pesa Canário, bicho louco. Você deixa o um comentário no final, a gente vai saber que você provavelmente foi até o final. Então você já tá no hall de guerreiros, zica da balada. Vai, tamo junto. E agora? Os. Cê é louco, cachorreira.